Cara, juro pra você, mano, que se eu entrar logo e o cara tiver Iron Maiden, eu vou ficar chateado, mano. Mind Games? Ah, eu te amo, cara. Obrigado por ter feito isso. Aí, demolir. Augusta, cola embaixo da forca aí nos locker, na moral. Se conseguir, God, mano. O suco quase me fudeu, mano. Inacreditável, velho. Era tudo que tava faltando pra mim, mano. Ah não, cara. Que porra é essa, mano? Uma hora? Foi 1 hora e meia tentando fazer isso aqui, mano. Ah, não carregou a tempo, que merda. Volta? Volta, desculpa. O Suco tá tentando me atrapalhar no Redons, mano. Desonesto. O Tafarel tem todo arredondo com o corvo, mano. Que cara burro. O Tafarel tá no locker de baixo há 2 minutos já, mano. Ele vai ficar com medo de tomar redondo. Ah, ele abriu! Ah, não, ele foi recarregar só. Aí, Tafarel. Entra aí, Tafarel. Bora dar um redom duplo. Bora dar um. Chega aí, Tafarel. Redom duplo, redom duplo. Cadê ele? Augusta, consegue trazer pra cá em cima, mano? Não. Com medo dele abrir meu locker, mano. Ah, mas a Rebeca geme, hein, mano. Ah, ele pegou pra... Caralho, mas. Ah, foi double flash, velho. Caralho, o Gusta tá de insta-blind, mano. Tentar fazer ele pegar pro suco, mano. Aí ele viu o suco.
que ele me vê pelos buraquinhos? Vai onde, véi? Cara, mano, mas aí esse cara tá tomando tudo, velho. O jogo virou, mano. Ah, não, ele não vai ficar parado ali em cima, né? O bom é que ele tá melhorando a mira dele ao decorrer da partida, mano. Isso, cara. Vai essa faca aí, vai dar cãibra. Mano. Tô assistindo, velho. Pega no olho. É, acredito que a Farol vai direx. Ajudar o irmão? Não tem salvação pro Tafarello não, mano. Olha o Trickster grudado no gancho, mano. Ele vai ter Noed, né, mano? E tem Noed, né, trapaço? Ele tem Noed, né, mano? Nossa, ainda bem que ele... Oh! Puta merda. Pera, quê? Não sair em... O Trickster acha que acabou a faca, mas o Tafarel ia ficar, mano. Não, dá pro Gusta rodar infinito até cair pallet, mano. Ah, não vai pegar direto, né? O bom é que dá tempo do Power Struggle carregar. E Augusto tá com Power Struggle já. Nice, easy missão. A velocidade do Gusta, mano! Tá porra! Né, que esse palet? Gente, da caixa d'água ficou avançado, mano.
Você afundou o W, mano. Eu tenho que tentar trocar com o Gusta, mano. Porque quando eu levanto alguém, essa pessoa que eu levantei fica 10 segundos mais rápido, né? Virou em mim, Gusta, virou em mim. Help! Ah, ela pegou. Opa, dá o flash, será? Ah, o Gusta foi muito longe. Que? Safari, eu não estabei, mano. Caramba, é machado infinito, mano. Lugou o Gusta, mano. Ó! Oh! O Endurance do Igona Live! Valui! Ela odeia a gente, velho. Ela não tá comitando mais nos Irmão Oeste, velho. Preciso cair pelo Gusta na pallet. In the pallet, in the pallet. Nice! Come, come, come. Tenta me arrastar pra parte. Já dá pra usar o Power Struggle, será? Tá sem machado? Dá tempo, hein? Vai dar tempo. Mas você fez a missão. Ela já foi recarregar, mano? Acho que vai recarregar agora, né? Já recarregou. Ah, tá safe, foi no Gusta.
Droga. É, só mete o pé, eu fico. Conseguimos, Gus, conseguimos, velho. Oh, mas o Igonalive com o Buckle Up é monstro, hein, mano?